caixinha das clientes. Aí, ó! Não tô ouvindo. Não. De todos vocês, eu vou aqui mais uma vez, obrigado, quantas vezes vocês me chamaram, eu vou vir, certo? Muito obrigado, rapaziada, obrigado, nós estamos sempre juntos. Valeu, rapaziada. Esse é o tiozão da XJ6 KLM2. Polêmico, problemático, mas cheio de fato. Boa, meu Deus.